Olá pessoal, vou apresentar aqui para vocês o Sony Walkman W100 seminovo. Pode ver que está em ótimo estado, tem excelente estado de conservação, o visor bacana. Vamos ligar ele aqui para vocês verem. Original da Sony, um celular muito bacana. Não coloquei aqui o chip, mas está funcionando bacana. Eu tinha colocado no outro dia. E vem com o carregador, o cabo USB. Vem com fone, se você quiser escutar uma música legal. Vem aqui também um manual, beleza, em português. Aqui uma declaração de conformidade da Sony. Vem também aqui com certificado de garantia. Eu sinceramente, ele é seminovo, eu não sei se ele está valendo, mas quem comprar vai poder ver. No mínimo tem os 3 meses de garantia da nossa loja. E aqui outras informações importantes, né, no manual. Você vê que ele está funcionando legal. Como eu disse, eu não coloquei o chip, né, está funcionando bacana. E vem aqui com a caixinha, né, se você quiser pode guardar. Bem baratinho esse telefone e acompanha a nota fiscal com todos os produtos da loja.